Fala galera, meu nome é Leandro Realista e no Cactofobia de hoje vai rolar análise de Logan. E antes de continuar o vídeo, deixa um like, isso ajuda muito a nossa divulgação. Logan é o último e mais novo filme do Wolverine vivido por Hugh Jackman. E eu já posso começar o vídeo falando que o filme está incrível. É muito bom ver a liberdade que eles deram para os diretores para poder criar um Wolverine realmente violento dessa vez. Temos muito sangue, muita visceralidade. Tudo que você sempre quis ver no filme do Wolverine está aqui nesse filme. Mas ele é um pouquinho diferente do que você pode estar esperando. Aqui temos um Wolverine doente, velho, angustiado, vivendo em um possível futuro do universo dos mutantes. Não espere enquadrar esse filme em nenhuma cronologia lógica do universo deles. Ele não liga muito para isso, não dá muita importância para esse ponto específico e foca muito mais na relação entre Logan e Charles Xavier, vivido mais uma vez por Patrick Stewart, que está muito bem no papel. E é incrível dizer aqui como esse filme é muito bem acertado em relação aos diálogos, é o principal destaque desse filme. Ourselves an X-Men fan. Maybe a quarter of it happened. And not like this. In the real world, people die. Logan. I don't want to talk about it. Logan. Just stop. Falando um pouco de roteiro, ele traz uma trama muito pé no chão, muito mais terráquea do que qualquer filme de super-herói que você já assistiu. Eu acho ele até mais pé no chão do que o próprio Deadpool, por não ter um final tão extravagante. E esse é com certeza um dos melhores filmes de super-heróis já feitos até hoje. Muitas pessoas podem achar o filme um pouco lento, mas eu acho isso extremamente necessário para esse filme específico. Ele traz um foco muito grande no diálogo dos personagens e foca muito na relação entre eles. Ele desenvolve muito bem os seus protagonistas. Agora vamos falar um pouco sobre a X-23, que é a estrela do filme. Essa menina é incrível. Os momentos de violência que incluem essa garota são excepcionais e foram muito bem filmados e retratados aqui. E nada aqui acaba passando como violência gratuita. Tudo faz um sentido muito correto e muito coeso com a história do filme. Diferente do Deadpool, onde o contexto do filme era ter uma violência gratuita extremamente forçada. Aqui temos uma história muito forte, muito bem consolidada. Temos pontos de alívio cômico muito bem pontuais, muito bem feitos e executados. Nada, nenhum diálogo, nada parece forçado como acontece em algumas cenas da Marvel no geral. E esse é um filme bem fora da curva em relação à violência, ritmo, edição. This is what life looks like. People who love each other. A home. You should take a moment. Falando um pouco sobre referências, o filme traz várias a velho Logan. Se você já leu esses quadrinhos, você vai sacar diversas referências de momentos dos quadrinhos acontecendo com outros personagens. Mas ele não é uma adaptação fiel a velho Logan. E temos aqui uma história felizmente completamente original. Falando um pouco sobre trilha sonora, o filme não segue muito a linha dos trailers. Eu sinto que nos trailers ele traz um pouco mais do ar de um road movie, só que o filme não entrega muito isso. Mas longe de desqualificar todas as qualidades que o filme impõe. E ele encerra com mais teria essa saga do Wolverine nos cinemas vivido por Hugh Jackman. Eu acho que finalmente eles conseguiram fazer aquele filme com tesão, aquele filme que eles sentiam toda a vontade do mundo de fazer, mas sempre eram segurados pelos estúdios. Deadpool aparentemente abriu muitas portas para a Fox e deu uma liberdade muito grande aos roteiristas de poder criar histórias mais inovadoras, mais violentas, mais viscerais, que é tudo aquilo que o grande público sempre quis ver nos cinemas. Ah, e o filme não tem cenas pós-créditos, pode ir embora do cinema despreocupado. Então pode correr pro cinema assistir Logan, porque o filme é excelente. Nota 5 cactos. You still have time. Então é isso aí, galera. Deixa um like, se inscreva no canal para estar sempre recebendo nossas novidades. Siga nossas redes sociais. É isso aí, valeu, falou!